conteúdo sobre a franquia Paper Mario e tudo o que a faz especial, desde a sua origem até o mais recente relançamento de The Thousand Year Door para o Nintendo Switch. Olá, Blasters! Sejam muito bem-vindos ao episódio da franquia Paper Mario. Eu me chamo Vitor Tibério, sou o mais novo host do NBlastCast e convido todos vocês a participarem conosco desta divertida aventura. Fala, pessoal! Sou o João. Estamos aí, sou o primeiro... Minha primeira vez aqui no podcast, eu sou convidado. Eu sou o Guilherme, eu já fui da equipe de diagramação e... eu não sei atirar vinhozinho de papel muito longe. Muito bom. Eu sou o Leandro Alves e sou diretor do NBlast e do GameBlast também. E não sou igual um papel amassado. Eu sou o Vitor Tibério e esse é o NBlastCast. Here we go! Você deve estar percebendo a ausência de uma voz já conhecida aqui no nosso podcast, que é a voz de Katayama, o famoso Kata. Ele precisou sair do podcast e eu aqui estou assumindo o lugar dele. Espero fazer um trabalho de qualidade tão boa quanto ele fazia. Antes de entrar no nosso tema principal do podcast, saiba que pode deixar um comentário para participar com a gente de todos os episódios lá na página do Spotify, onde a gente publica lá o episódio. Mas se você não for assinante do Spotify ou por qualquer motivo preferir, pode enviar um e-mail para nblastcast@nintendoblast.com.br. A série Paper Mario, desenvolvida pela Intelligent Systems e publicada pela Nintendo, é uma franquia de RPG que se destaca por sua estética única, combinando gráficos 2D e 3D para criar um mundo visualmente semelhante a um livro de recortes de papel. A série é conhecida por seu humor característico, personagens cativantes e mecânicas de combate baseadas em turnos, nos quais a estratégia e o uso de habilidades especiais desempenham um papel crucial. Pessoal, João, Guilherme e Leandro, eu gostaria de dar um muito bem-vindo a todos vocês. Obrigado por participarem aqui e vamos conversar um pouco sobre essa desenrolada aventura. Lá no Super Nintendo, ainda com os acordos que a Nintendo fazia com a Square, que ainda não era Square Enix, a empresa era o que tinha de referência jogos de RPG. Logo, a Nintendo tratou de fazer um acordo, um jogo de RPG da franquia Mario. E assim nasceu Super Mario RPG. Quem chegou a jogar aqui? Eu cheguei a jogar, joguei bastante, inclusive o Mario RPG, jogo muito bom, histórico realmente. E é até engraçado a história desse jogo aqui no Brasil, eu não sei quem viveu essa época, eu vivi essa época do Super Nintendo com o Mario RPG. Não era um jogo tão popular na época, era bem difícil de encontrar, inclusive, tanto para comprar quanto para alugar. Porque na época tinha muitas locadoras, né, fazendo essa parte aí da era Super Nintendo, 16-bits. Então era um jogo meio de difícil acesso, pelo menos aqui na minha região, no Rio de Janeiro inteiro, eu acho que era não tinha tantas cópias do Mario RPG disponíveis por aí. E isso acabou me atrasando bastante para jogar ele, mas valeu muito a pena começar a jogar. Como você disse aí, era uma jogada nova que a Nintendo estava fazendo ali, né? Trazendo o Mario dessa vez como um jogo de RPG, sendo que ele era uma plataforma side-scrolling até então. E a gente já também estava ali começando aí no Super Nintendo o Mario experimentar outros gêneros de jogo, né? Como o Mario Kart, por exemplo, que a gente já tinha ali também. O Mario RPG ele é muito interessante porque eu acho que ele carrega bastante desse estilo de narrativa que a Squaresoft na época tinha, que os RPGs 16-bits tinham, que muita gente dizia que era a era dourada dos RPGs, né? Muita coisa saiu ali, muitos jogos famosos aí, você vai falar do Chrono Trigger, do Final Fantasy VI, por exemplo, que é muito aclamado, e dentre esses aí, com certeza, o Mario RPG. Muitas pessoas consideram aí o Mario RPG um RPG introdutório muito bom para as pessoas, porque ele tem uma jogabilidade simplificada, mas mesmo assim ele engaja bastante o jogador. Os personagens são muito carismáticos, conhecidos, e nesse jogo, especificamente no Mario RPG,
eu acho bem... Na época eu achava muito esquisito, hoje em dia eu acho muito clássico, muito legal você ter os personagens aí da... oriundos, né, criados ali da Squaresoft, junto com os personagens do Mario, jogando com você. Então você tem ali o Ganon, por exemplo, o bonequinho, né? E você tinha um design de personagem um pouco diferente do que você estava acostumado ali na franquia Mario, principalmente nessa época. E são personagens que ativam muito, são muito legais, é muito legal o sistema de jogo, o sistema de batalha também é bom, seguindo ali um padrão bem clássico, mas trazia esse diferencial. Eu gostei muito do Mario RPG, cara. Não sei se vocês jogaram aí, o que vocês curtiram, se vocês jogaram na época, pegaram a versão mais nova agora. Deixa aí pra galera comentar também. Ô João, mas você jogou no Super Nintendo, certo? Isso, versão do Super Nintendo, mesma clássica. Chegou a jogar o remake? Não, eu não joguei o remake. Eu sei que o remake eu vi muitos vídeos dele, e uma das coisas que eu achei mais legais que trouxeram no remake foi a possibilidade de você jogar com a música clássica. E recriaram também as músicas do jogo numa versão nova, né? Não só remasterizaram uma música, mas criaram uma versão nova, fizeram um arranjo novo pra música, ela tá lá, ela tá pronta. E ela tá muito boa de ouvir, mesmo pra mim, assim, que eu peguei pra ouvir várias músicas do jogo, embora eu não tenha jogado ele ainda do remake, e elas estão muito boas, elas não deixam em nada a dever com as clássicas. Sinceramente, até fico aqui pensando comigo, não sei a opinião de vocês sobre isso, se eu jogasse ele, se eu jogaria com a trilha sonora clássica ou com a nova, mas é uma opção bem legal aí que eles disponibilizam pra gente. Sem dúvidas, isso é realmente muito bom. Principalmente para um jogador como você, que estava lá nas origens, acompanhando tudo, traz uma nostalgia enorme mesmo. Guilherme, eu sei que teve contato com a nova versão. O que é que você achou, Guilherme? Pois é, eu acabei perdendo ali a versão do Super Nintendo, porque ele saiu bem no ano em que eu nasci, então não estava ali na época certa para isso. Mas agora que ele acabou saindo pro Switch no remake, eu tive uma oportunidade ali de jogar ele. E uma coisa que eu fico ali bem espantado é que, mesmo esse jogo tendo 27 anos, o humor dele ainda segura bastante. Nossa, eu não tava dando muita bola pra ele ali quando eu joguei por ser uma coisa ali um tanto antiga, mas nossa, eu dei umas boas risadas dele em alguns momentos. Uma coisa que eu achei bem divertido ali dele, pelo menos, que eu vejo ali comparado com alguns outros RPGs, foi aquilo que eles colocaram dos Action Commands, aquilo de você apertar ali um botão durante uma ação que você faz no combate. Que por mais que seja ali alguma coisa simples, tipo, apenas apertar ali o Y em dado momento. Às vezes, eu não sei, pelo menos ali pra mim, costuma deixar ali um pouco mais entretido, um pouco mais focado ali na batalha. Não ser apenas aquele negócio de, eu escolhi o meu ataque, eu vou assistir tipo animação, vou ver os números subirem, os números descerem. E então aí ficar ali parado esperando até eu navegar o menu novamente. É uma coisinha ali pequena, mas uma coisa que eu gostava bastante. E eu gosto bastante também que eles continuaram com isso ali no restante da franquia. É uma coisa ali que faz com que eu até que goste bastante ali do combate dos RPGs do Mario. Mas esse ataque de ação já tinha na versão original pra Super Nintendo, João? Isso, então, na verdade esse ataque de ação é uma coisa que acabou marcando aí a franquia. No Paper Mario mais novo, por exemplo, eu não sei se a gente ainda tem, ainda não joguei, mas é algo que ficou aí, é uma visão que eles vêm carregando aí, a gente utilizar esse ataque de ação, né? O turno não ser assim tão entediante, tão parado, que eu acho que, principalmente ali no... Andando um pouquinho pra frente, no Paper Mario do Nintendo 64, a gente já tinha mais diversidade de ações ali, inclusive com os pulos, com as badges que você pegava pra fazer outras coisas, mas é uma visão muito interessante, talvez, de uma era onde o RPG de turno era tão comum, ter essa ideia de ações pra você fazer, né? Ações pra você executar durante a batalha, ter mais coisas acontecendo. Você também pode mirar em partes do inimigo, tem coisas nas lutas que você pode interagir com elas para fazer coisas diferentes acontecerem, e isso aí é uma coisa que eu acho que a franquia carregou muito bem
E uma coisa ali que a gente até comentou, o carisma, né, que os personagens têm nos diálogos, é bem engraçado mesmo. A maioria dos diálogos entre si, eu acho que se destaca bastante. Vendo até uma coisa antiga, a gente bate de cara no jogo hoje em dia de novo e vê, nossa, é bem diferente, né, aí o que a gente tem interações em outros jogos, de outros personagens, até talvez jogos um pouco mais sérios, mas que tem um tom de comédia. O tom de comédia de aí do que vem no Mario RPG e passa pra frente na franquia é uma coisa bem única, assim, bem peculiar. Não, e é interessante também você ter comentado ali sobre o carisma. Uma coisa que eu acho muito legal no Super Mario RPG é o carinho ali que os fãs têm pelos personagens do jogo. Como, por exemplo, não sei, até hoje, se eles anunciarem ali um Smash novo, por exemplo, a gente já vai ter uma legião ali de pessoas que vão estar implorando para que eles finalmente adicionem o Genon novamente. A gente também consegue ver ali que como aqueles personagens que o Mario e os amigos estão enfrentando são uma coisa ali externa, então aí você acaba tendo ali o Mario trabalhando ao lado do Bowser, trabalhando ao lado da Peach, que dessa vez, ok, ela foi sequestrada, mas ela conseguiu ali se livrar e ela tá tendo ali uma função ativa na party. Um uso interessante dos personagens ali que já estão ali sempre meio batidos naquela história de sempre de, oh meu Deus, o Bowser sequestrou a Peach, Mario, você precisa fazer alguma coisa. Ok, agora que você, Guilherme, conseguiu já dar um furo do primeiro personagem do próximo Smash Bros, eu tenho uma pergunta pra você. Uma reclamação que eu vi muito do pessoal que jogou esse jogo foi o fato deles, do pessoal de desenvolvimento, ter criado uma animação própria, cenas em CGI, mas sem dublagem. Você acha que isso atrapalhou o jogo? Então, eu não sei, ao menos ali por ser um jogo ali que eu sei que é um remake de uma coisa ali antiga, eu não vejo assim a falta de dublagem como uma coisa ali que acabe pesando tanto. Tipo, as cenas de CGI são muito fofinhas e tudo mais, mas eu não sei, eu sinto que, pelo menos nesse caso em específico, se eles acabassem adicionando uma dublagem pra essas cenas novas, elas acabariam destoando um pouco ali do que era o jogo. Ali em algum jogo mais recente, tipo, tudo bem, até entendo terem algumas vozes, mas não sei, eu acho que aquelas cenas ali de CGI pareciam mais uma coisinha ali pros fãs terem uma coisinha bonita ali pra ver no remake. Porque, bom, os ataques ali em especial ficaram uma maravilha, aqueles ataques especiais que eles adicionaram no remake. Eu acredito que a questão da dublagem aí dá pra gente começar a falar da franquia Mario no geral, né? Dá pra dizer que o Mario só foi falar muitas frases, né? O Mario só foi ficar bem falante mais recente agora nos cinemas, no filme do Mario. Tanto que teve até a questão aí do capo, quem o Mario ia ser dublado, acabou que não foi aí o Charles Martinet, apesar dele aparecer dentro do filme, né? A gente viu o Mario mais falante, mas nos jogos até a gente costuma, e acho que a maioria dos jogadores ou tá acostumado com o Mario mais mudo na franquia no geral, ou com o Mario que solta pequenos gritinhos, né? Zip, uhul, e só, e frases mais exclamativas e curtas. Então acho que não atrapalhou tanto essa questão aí da gente ter diálogos, mas não ter dublagem, a gente ter muito texto aparecendo, mas não ter muita voz. Porque a representação da voz do personagem, acho que acabou ali por questão da franquia Mario no geral, acabou combinando. É a opinião que eu tenho, mais ou menos. Acho que o pessoal pode ter sentido uma coisa ou outra. Talvez quisessem até mais sonorização, consigo entender isso, mas acredito que é algo trivial, assim, acho que vai mais de gosto mesmo. E Leandro, eu sei que você não jogou esse jogo e também sei, a gente conversou antes, que seu interesse específico no Super Mario RPG não é muito grande. Mas logo você, que é um grande fã de RPGs, um grande fã de Mario, que gosta bastante da Nintendo, o que é que te afastou desse jogo? Como você falou, eu sempre gostei muito de RPG, é meu gênero favorito. Mas o Super Mario, o visual dele não me agrada, sabe? O estilo visual dele não me agrada. Eu sei que tem muita gente que curte, que acha bacana pra caramba, mas é um estilinho que não me agrada.
vamos dizer assim, aquele estilo chibi que ele faz do bonequinho, sabe, sem pescoço. Eu acho muito estranho. A mesma coisa que fizeram com o remake do Diamond and Pearl. É, não curti, cara. Não, eu não consigo jogar. Se o visual do jogo não me agradar, eu não consigo entrar nele, sabe? E é diferente já da série Paper Mario, porque a primeira coisa que me agradou foi o visual. Desde o primeiro, eu acho esse visual de papel, a construção, os cenários são super criativos, com estilos de papéis diferentes, sabe? É, isso me agrada muito. Mas o Super Paper Mario, o Super Mario RPG, mesmo do Nintendo Switch, eu não tive coragem, né? Porque é R$300 o jogo. E eu pegar um jogo e pagar R$300 e não conseguir jogar por causa de alguma coisa do visual. Então eu deixei ele quieto, mesmo a versão do Switch. Bom, mas mesmo você não gostando muito do estilo gráfico, da direção artística do Super Mario RPG, uma coisa você tem que nos admitir. Ele nos trouxe uma das melhores coisas da franquia, que é aquele Yoshi gordinho. Aquele Yoshi gordinho deve ter sido uma das melhores coisas que o Mario já nos trouxe em todos os tempos. Então, aí, no caso do Yoshi, eu já curto mais o Baby Yoshi do Thousand Year Door. É o meu personagem favorito, inclusive, no Thousand Year Door, é o Yoshi. O Yoshi gordinho é fantástico, né, galera? O Pikachu gordinho também clássico é outro visual, assim, impagável. Eu gosto demais dessa retratação dos personagens. Acho que todo mundo que viu eles lembra aí. O Kenny colocou aqui no grupo pra gente a imagem do... Parece mais um sapo Yoshi, cara. É muito estranho. Bom, depois dessa imagem do Yoshi, seguindo aqui com nossa pauta, na época, Nintendo e Square eram bem amigas, mas rolou alguma treta aí em algum momento. Obviamente que é difícil pra gente, essas empresas, pelo menos as japonesas, não falam muito sobre questões de bastidores, então fica, a gente só consegue especular. Mas na época, a Square tinha prometido colocar Final Fantasy VII nos consoles da Nintendo. Eis que a Sony surge com o PlayStation e puxa essa exclusividade para o console dela. E aí, as histórias que a gente já leu de pessoas que estavam envolvidas na época é que a Nintendo ficou pé da vida com essa questão. E enquanto o pessoal esperava uma sequência do Super Mario RPG, que foi um sucesso de crítica, sucesso de público, essa sequência nunca veio. Acabou que a série de RPG se tornou, na verdade, duas séries: Paper Mario e Mario e Luigi. Possivelmente, aqui é só especulação, tá, pessoal? Foi por causa dessa rusga entre Nintendo e Square. Mas aí, seguindo para o próximo passo, aqui a gente não vai falar do Mario e Luigi. Poderíamos até marcar um episódio para falar. Mas indo para o Paper Mario, nós temos aí no Nintendo 64 o jogo que leva apenas esse nome. Paper Mario 64. Só Paper Mario, né? Nem tem nenhum 64. O que faz esse jogo ser esse jogo? Quais as características dele? Eu acredito que o Paper Mario, né? Paper Mario aí no Nintendo 64, clássico, é um jogo atemporal, porque principalmente o Leandro chegou a comentar ali que o gráfico do Mario RPG não agradava a ele, e a estética do Paper Mario já foi algo que vendeu muito a ele. O Paper Mario é um jogo de Nintendo 64, que se você pegar hoje em dia, dado aí a textura, né, tudo que a gente tem mais de gráficos detalhados e tudo, tirando esse ponto aí da... seria mais textura e luz e sombra, que seria realmente um hardware de um Nintendo 64. Não tinha tanta força para fazer isso tão bem. E a gente vai ter um jogo aí lindo, lindíssimo. Um jogo que você vai olhar para ele hoje em dia e vai falar: nossa, ele tem um estilo de arte muito bonito, ele é um jogo com efeitos muito bonitos, ele é um jogo com um cenário, um background
muito bonitos mesmo. E até essa questão de você ter falado aí do rompimento, né, da Nintendo com a Square nessa época, você consegue notar isso bastante no Paper Mario, com a temática, os personagens e os inimigos, e dessa vez já faziam bem mais parte ali do universo Mario, de uma forma expandida. Eles não eram só personagens ali do universo básico do Mario, muitos já eram conhecidos, né, como Koopa Troopas, Paratroopas, Goombas, etc. Mas a gente tinha ali personagens novos, como um dos personagens até mais fortes, que tinha como aliado ali seu Watch, que ele era uma faixinha daquelas que aparecia, ele aparecia até no Yoshi's History, um pouquinho antes, no Nintendo 64, e também no Yoshi's Island, do Super Nintendo. Essas criaturinhas ali, ela foi acabou tendo um grande destaque ali no Paper Mario. É um universo mais expandido do Mario, contando mais do mundo ali do Paper Mario, que a gente acabou ganhando bastante... ficando bastante única, né, a representatividade ali da série. Você conseguia sentir que era uma coisa diferente ali do Mario clássico, do que você tinha jogado, até do Mario 64, que era o que tinha lançado na época. E aí retendo aí todas as coisas boas que o pessoal gostava do Mario RPG, né? E adicionando muitas novas. Então, Paper Mario, pra mim, assim, foi um jogo muito, muito consistente pra sua época, tanto que a série continua aí até hoje. Interessante isso que o João falou, porque realmente eu acho que o Paper Mario é um grandíssimo exemplo ali de uma coisa que a Nintendo consegue fazer bastante, que é o quê? Ali com uma direção artística muito forte, eles conseguirem ali compensar talvez a falta de força do hardware que eles costumam ter. Porque realmente você pega ali hoje em dia pra jogar alguns jogos ali daquela época, pegar ali alguma coisa da própria Nintendo mesmo, o Super Mario 64, um dos primeiros jogos ali que eles lançaram. Você vê lá aqueles modelos super blocados do Mario, que você consegue contar a quantidade de polígonos que ele tem. E enquanto isso, você vira ali pro Paper Mario, e por mais que a resolução não seja tudo aquilo, por mais que seja ali um jogo bem simples, a estética de papel do jogo realmente carrega muito, ainda que não tenha sido ali colocada no patamar que eles conseguiram hoje em dia com alguns dos jogos mais recentes. Eu tenho uma experiência engraçada com o Paper Mario de 64. Naquela época, eu já era criança, eu ganhei meu primeiro console, que foi o Nintendo 64, e eu lembro que eu tinha ganhado uma revistinha de jogos. Eu não consigo nem lembrar exatamente qual a revista que era, mas eu lembro que tinha uma parte dela que tinha um detonado do Paper Mario, contando ali desde o começo do jogo até a última luta contra o Bowser, ali em detalhes o que você precisava fazer para vencer o jogo, segredos e tanto. E eu não tinha o jogo, mas eu li tantas vezes aquela revista, e que quando eu finalmente consegui pegar aquele jogo ali pra alugar na minha locadora, nossa, ele tava ali na ponta da minha língua. Acho que até hoje eu ainda consigo lembrar bonitinho ali da diagramação daquela revista, de tanto que eu li ela quando eu era pequeno. Pô, muito bacana mesmo, Kenny. Eu lembro também de ter uma revista que tinha falando sobre o Paper Mario. E na época eu não tinha 64, eu pegava o 64 do João emprestado, mas isso foi bem mais pra frente, né, João? Nossa, mas eu gostava muito, muito, muito da arte, eu gostava muito da direção de arte que eles fizeram, muita inovação, muita criatividade. Eles conseguiam construir qualquer coisa naquele mundo, naquele cenário de forma de papel. Aí tinha um papel machê, tinha um papel de cartolina, aí tinha um papel com texturas diferentes. Nossa, mas eu achava muito bacana como ele construía esse mundo e como ele construía também os personagens, né? Isso me agradou muito, assim. Eu não consegui jogar ele na época, o Paper Mario 64. Eu tô jogando agora no Nintendo Switch Online ele. É a mesma versão, né? A mesma coisa que do 64, a resolução não mudou. Mas eu tô gostando, já achei bacana o início dele, já gostei de como ele se comporta no gameplay também. E eu espero que ele seja mais parecido com Thousand Year Door, né? Pelo menos no início já me pareceu mais próximo dele. Eu achei bem bacana também.
Vocês falaram aí, vocês chegaram a falar que pegaram revistas antigas que tinham Paper Mario. Eu lembro de uma coisa, uma publicidade da Nintendo muito, muito ousada e muito legal nesse tempo, que foi nas páginas da revista, né, que, de videogame que tinham na época, que veio a propaganda do Paper Mario. Ela vinha o Paper Mario em si, na página da revista, pra você recortar ele, pra você ter o bonequinho lá recortado, pra ser o seu Paper Mario, entendeu? Então era exatamente naquele gráfico que você tinha no jogo, o Mario desenhadinho ali na revista, você vinha e recortava ele pra você ter o Mario ali com você, que nem o do jogo. Eu, pelo menos eu criança ali, me amarrei nisso, cara, achei isso aí realmente uma publicidade genial, uma publicidade que vocês veem que tá na minha cabeça até hoje, que eu fui lembrar disso aí, dessa revista aí que tinha. Eu acho que isso aí marcou muito, foi bem legal da parte deles aí colocarem essa figurinha do Mario ali pra você recortar e ter o Paper Mario. Não, ainda falando do Paper Mario, tem duas coisas em especial que eu gosto muito desse jogo até hoje. A primeira delas é como combate, é um combate que você consegue acompanhar ali sem muita dificuldade. Hoje em dia, quando eu penso ali em alguns RPGs, por exemplo, sei lá, eu tô jogando um Final Fantasy, eu tô jogando agora, por exemplo, Shin Megami Tensei, 5, Vengeance, eu vou lá dar um ataque, então daí todo dano que eu causo tem números enormes, na casa dos milhares, às vezes até mesmo na casa dos milhões, como por exemplo no Xenoblade Chronicles, mas ali no Paper Mario, você começa ali dando 1 de dano, depois você vai de 2... 3, são números ali bem pequenos, são números que fazem com que você consiga fazer ali o cálculo na hora. Tipo, nossa, eu sei que o martelo do Mario causa 2 de dano, mas eu sei que aquele inimigo tem 1 de defesa. Então eu posso bater com o martelo do Mario, ele vai causar 1 de dano e ele vai ficar com 2 de HP. É uma coisinha ali bem simples, mas é uma coisa ali que eu até que aprecio bastante da franquia. Uma outra coisa que eu acho bem legal é o quê? Por mais que esse Paper Mario seja aquela história batida do Mario de sempre, de... Oh meu Deus, o Bowser ele raptou a princesa, Mario, faça alguma coisa. A princesa Peach, ela não fica ali parada no castelo esperando pra ser resgatada. E ainda que ela não faça parte da sua party como no Super Mario RPG, ela ainda tá ali por detrás dos panos, tentando fazer alguma coisa pra ajudar o Mario. E aqueles segmentos dela são muito engraçadinhos. Ela passando pelo castelo pra espionar e mandar mensagens pro Mario, cozinhando, participando de game shows, recolhendo itens e mandando pra ele por um baú. É uma coisinha ali interessante pra quebrar um pouquinho a história do jogo e fazer com que ela não seja só aquela famosa princesa ali precisando ser resgatada. Ela ainda precisa ser resgatada, mas isso não significa que ela vai ficar ali parada, sentada, esperando pelo Mario para chegar nela. Nessa parte aí, inclusive, você fazia bolos, né, ali com a Peach. Tinha uma parte de stealth, né, de jogo de você jogar escondido para os guardas do castelo não te pegarem. E a iluminação também era muito legal, né, que tinha aquele efeito de luz de velas e as coisas em volta ficavam escuras. Então era mais um ponto aí para a direção artística do game, para luz e sombra, para a beleza que era aquilo ali, o quão bem ambientado ficava. Que você comentou dos números pequenos também é uma coisa muito interessante, porque a maioria dos RPGs tem esses números grandes ali estourando na tela, mas ficam muito difíceis de você acompanhar. O Paper Mario tem isso do número pequeno, então você realmente, para você calcular, para você ver o que está acontecendo, eu tinha até esquecido desse detalhe. É uma coisa que a gente passa pela nossa mente quando a gente está jogando, que a gente aprecia, mas não leva para comentar. Se ter comentado isso aí, Acho que muita gente deve se sentir assim também, ver um número ali aparecendo na tela e sentir que aquilo ali representa muito mais, né? O dano que você tá dando ali, dá pra contar, dá pra calcular certinho, não é um milhão e 600 mil, quanto tem de HP tem esse boss ainda, entendeu? Tem essas coisas assim, muito legal mesmo. É um sistema de batalha engenhoso, porém simples o suficiente, acaba sendo divertido por isso. E convenhamos que... Foi uma sacada genial de fazer esse mundo de Mario em papel. Porque você colocar aqueles personagens 2D em ambientes 3D, tudo feito de papel, e conseguir usar bem o Nintendo 64, o hardware do Nintendo 64,
para fazer essas texturas diferentes que Leandro falou de cartolina e outros mais diferentes tipos de papel. Muito interessante, muito criativo. Parabéns para a equipe de artes. Para quem tem interesse, hoje em dia você consegue jogar o Paper Mario no Nintendo Switch Online, que inclusive roda em alta definição, então acaba sendo a melhor versão. Se você conseguir ter o acesso aí a um controle de Nintendo 64 para jogar no Switch, não é muito fácil, mas seria a melhor experiência. Para quem teve antes, no Nintendo Wii e no Nintendo Wii U, o jogo foi disponibilizado pelo Virtual Console. E eu esqueci de comentar isso sobre o Super Mario RPG, vou comentando agora. Ele foi disponibilizado no Wii U. Então, além do Super Nintendo, ele está lá no Virtual Console do Wii U, que meio que já está abandonado pela Nintendo, e teve esse remake para o Nintendo Switch. Dando sequência, nós temos aí o Paper Mario The Thousand Year Door, que é considerado o melhor jogo da franquia desde sempre e o último a ter realmente elementos de RPG, porque a franquia muda bastante depois. Guilherme, eu sei que você jogou, o que é que você poderia falar? Não, o The Thousand Year Door é interessante porque é como se eles estivessem sentados assim, numa mesa de reunião, virassem um pro outro e falassem: e se a gente fizesse o Paper Mario de 64, só que melhor? E aí foi isso que saiu. O The Thousand Year Door, ele acaba meio que refinando tudo que o Paper Mario de 64 trouxe. O combate acaba trazendo ali mais opções pro Mario. Vamos lá, a história é até mesmo um tanto mais sombria, um tanto mais interessante do que apenas o Bowser sequestrar Peach pela enésima vez. Você tem ali umas outras mecânicas, você tem aquela plateia participando do combate, que é uma coisa ali bem interessante, porque é uma outra coisa que você tem que levar em consideração. Você tá ali lutando contra os seus inimigos, mas você tem que ficar prestando atenção pra saber se um Shy Guy vai derrubar uma coisa na sua cabeça, se alguma coisa do palco vai acabar falhando e vai congelar você. Você pode fazer ali uma brincadeira ou outra pro pessoal da plateia. Eles vão curtir aquilo, eles vão te dar energia pra você conseguir usar os seus poderes ali melhor. O Thousand Door, eu acho que ele é um jogo da franquia que ele tem um passo, um nível a mais, né? Ele tem personagens diferentes, você vê diversos toads diferentes, você percebe personagens que nunca mais entraram em qualquer história do Mario. É igual aquele o Bombarde, que é muito engraçado também. O Baby Yoshi, que você... é difícil de você encontrar qualquer jogo que tenha um Baby Yoshi novamente. Entre outros personagens, como os vilões também, são super carismáticos nesse jogo. E esse jogo é bonito até debaixo d'água, porque assim, ele tem um carisma no visual muito fora da curva. A versão do GameCube, realmente ela é um pouco datada, muito pouco datada, porque o visual é muito bonito. Eu diria que ele é mais datado pelo formato, que ela ainda é 4.3, né? E por causa da resolução mesmo. Porque, fora isso, o jogo é maravilhoso. O jogo tem mundos maravilhosos. O jogo tem texturas maravilhosas. Ele tem um combate, o melhor combate de Paper Mario. Eu diria que também é um dos melhores combates simples de RPG. Por quê? É como o Kenny falou. Você tem que ter cuidado com a plateia, né, porque alguém pode destacar alguma coisa, mas não só isso. Quanto mais, vamos dizer assim, ataques perfeitos que você der, ou defesas perfeitas que você fizer, além de você receber as estrelinhas para aumentar o poder, estrelas que você recebe, que você vai pegando no jogo, das stars, você aumenta ela, esse poder, e você traz mais pessoas pro auditório. Então assim, você precisa ter esse cuidado. Pra você trazer mais pessoas pro auditório, pra você receber mais estrelas. E também tomar esse cuidado de não receber algum golpe de alguém que esteja infiltrado ali. Além disso, você também tem essa questão do golpe. Toda vez que você for usar um golpe, você precisa apertar um botão diferente, né? Cada personagem, cada movimento dos personagens vai te pedir uma abordagem diferente para você dar um ataque perfeito.
que vai sair com mais força, ou vai dar um ataque elemental. E além disso, de todo esse repertório que tem, dependendo do golpe que você der, por exemplo, com o Mario tem o golpe que ele salta, tem um golpe com o martelo, tem os golpes especiais da estrela, tem os golpes também que você utiliza dos itens, né? Se você usar um golpe, por exemplo, o Pou, ou um de terremoto, ou esse de saltar em cima com força, o cenário ele pode interagir. O cenário ele pode cair em cima de você, pode cair em cima dos inimigos. Tem uma partezinha na frente do cenário, que é um cenário, é um teatro, né? É muito bacana isso. E cada cenário é diferente, cada mundo te traz um cenário diferente. Se você tem uma caverna, o cenário é daquela caverna. Se você estiver na floresta, é o cenário da floresta. É tudo muito bem coordenado. Então, se você tem uma partezinha desse cenário de teatro que solta aquela fumacinha pra cima, né? Tem também ali. Aí, dependendo do golpe que você der, aquele fumacinha ela vira pra sua frente ou pra frente do inimigo. Se ela soltar a fumaça, ela congela, gente, sabe? É muito bacana. Tem muitas nuances, assim, que você precisa prestar atenção o tempo todo pra você jogar. É simples, é. É, você dá o comando certinho, você dá o comando do seu amiguinho lá, porque nesse jogo você tá sempre com alguém. Então tem o seu golpe e tem o golpe do seu amiguinho, né? No caso, vamos dizer assim, vamos falar do Baby Yoshi, que é o meu preferido. Tem o golpe do Baby Yoshi e tem o golpe do Mario. Então você pode trocar, você pode revezar. E dentro desse combate, nesse jogo também tem as medalhas. Essas medalhas são muito, muito legais, porque quando você passa de nível aqui no Paper Mario, você pode usar esse nível que você passou para colocar pontos em três tipos de coisas nos espaços. Uma é a sua vida, que é o HP. A outra é os pontos da flor, que na verdade é a mana desse jogo. E o terceiro, que são os slots das medalhas. Então com isso, você precisa controlar direitinho como que você vai fazer. Só que aí, o pulo do gato é esse. Você vai querer colocar em medalha? Vai querer botar em HP? Vai querer botar na mana? Você precisa decidir o que você vai fazer isso daí. Aí eu comecei colocando um em HP, depois eu botei um em pontos de flor, e depois eu botei três níveis seguidos em medalhas, porque as medalhas ajudam demais. Tem medalhas que te ajudam muito, então você precisa saber coordenar direitinho o seu estilo de jogo, o que você prefere fazer quanto a isso, e isso é muito bacana. Fora o cenário, né? Quando você pega a história do Paper Mario Thousand Year Door, você joga, vamos dizer assim, três historinhas separadas. A principal, que é com o Mario, que você tem que ir atrás da porta milenar, atrás das estrelas, né? Pra poder ir atrás da... abrir a porta milenar. E tem também uma mini história com a Princesa Peach, que sim, ela foi raptada, mas não foi pelo Bowser. E você precisa jogar com ela e falar com uma inteligência artificial para poder tentar ajudar o Mario. E logo depois você também joga com o Bowser. Aí tem mini fases, parecendo o Mario 2D com ele. Tem outras fases que você tem batalha mesmo. Outras fases que você tem que procurar alguma coisa. E é sempre muito hilário, porque o Bowser nesse jogo ele é muito azarado. Muito azarado. Nossa, como esse bicho é azarado, coitado. Ele tem essa história muito cômica, mas ele também tem algumas histórias um pouquinho mais pesadinhas. Vou dar um exemplo aqui, é um mini spoiler, mas eu acredito que não vai atrapalhar muito. Eu não vou falar o nome dos personagens, mas vou falar o que aconteceu. Tem uma história que você precisa encontrar um desses parceiros para te ajudar. Só que esse parceiro está trancado dentro da casa dele, não sai mais. E ele não vou dizer o que ele faz na real, mas você precisa da ajuda dele. Para você conseguir a ajuda dele, você precisa encontrar uma pessoa que é amigo dele há muito tempo e conhece a história dele porque ele fica trancado ali. Só que a história dele é que a esposa dele faleceu e ele estava fora, né? Então, você precisa encontrar um meio de trazer ele para lá e ele conta essa história, mas a história é muito triste. É muito bonitinho o jogo, mas a história é muito triste. Você sente, sabe? Então, você sempre vai ter um personagemzinho daqueles NPCs ali mais queridos pra você, porque todos eles são muito carismáticos, muito carismáticos. Esse jogo também ele traz uma variedade de cenário muito, muito diferente de um mundo para o outro. Dos outros Paper Mario que eu joguei, eu não encontrei neles uma diversidade de cenários tão diferente quanto ele. Tem um cenário mais obscuro no Thousand Year Door, que na versão do Switch
tá a coisa mais linda. Gente, as texturas do local. É lindo demais, é sério. E esse jogo, no Switch, pra mim ele é o Paper Mario mais lindo que já fizeram até hoje. E continua também sendo o melhor Paper Mario que eu já joguei, já pude jogar até hoje. Eu joguei também o Origami Kingdom, que até então falavam que era um dos melhores. Mas o Thousand Door, até o momento, eles não alcançaram o nível que ele tem. E é uma pena porque eu vi falando uma notícia que a Nintendo não libera mais, depois do Thousand Door, da Intelligent Systems trazer tanto personagem original ou modificar os personagens originais. Por exemplo, tem muito tudis diferente nesse jogo, e a Nintendo não libera mais dele fazer tudis diferente, por exemplo. Então, por isso que, por exemplo, você pega o Game Kingdom, a maioria dos tudis são iguais. No máximo, tem o Tud do Captain Tud, né? Então, eu acho que a gente não vai ver mais um jogo como esse Paper Mario, pelo menos até o momento, com personagens originais diferentes, né? Outra coisa muito bacana nesse Paper Mario Thousand Door, que eu vou dar dica pra vocês que vão começar a jogar ainda, quem tá jogando já sabe. Toda vez que você encontrar o Luigi, por favor, pare e converse com ele, porque ele vai contar uma historinha muito comédia. É pra rir. É muito bom. Então, vai lá e vai rindo aí, porque é bacana. É curioso o Léo ter comentado ali sobre esse personagem, né, que teve a esposa que faleceu, porque uma coisa que eu fico muito curioso com o The Thousand Year Door é que a história, ela realmente tá magnada pra um lado, tipo, muito mais obscuro. Logo, na introdução do jogo, quando eles contam a história, você tá vendo ali uma cidade que ela foi destruída por alguma calamidade que ninguém sabe o que aconteceu. 5 minutos de jogo, o Mario, ele é assaltado. Você vê brigas de gangue, você luta contra um demônio que tá tentando afundar o mundo ali no meio do caos. Uma outra coisa ali também que o Léo tava comentando sobre o combate, eu achei interessante comentar, é que por mais que o The Thousand Year Door use muito ali do sistema que o próprio Paper Mario do 64 já tinha estabelecido, ele é interessante porque ele dá uma liberdade muito legal ali no que você consegue fazer com o seu Mario. Porque no Paper Mario 64 você tinha um certo limite ali no quanto você conseguia upar. Você sempre chegava ali em 50 pontos de vida, 50 pontos de flor para os seus ataques especiais e 30 pontos de badge para você equipar os seus golpes e habilidades passivas, mas no The Thousand Year Door eles subiram esse nível pra 99. E então agora você pode comprar mais de uma badge e equipar duas pra elas ficarem mais fortes. Você tem badges que limitam ações no Mario, mas acabam deixando outras ações mais fortes. Você tem badges que fazem coisas pelos seus companheiros. Então você tem ali uma certa personalização que você consegue fazer ainda. Que seja sempre o mesmo Mario, com os mesmos amiguinhos, lidando com a mesma situação, mas você tem essa liberdade de conseguir ali customizar o seu Mario, seus companheiros, pra alguma coisa que você acha interessante, ou até mesmo pra fazer algum desafio, como aqueles inúmeros desafios de Danger Mario, que eles colocam o Mario com 1 de HP, um monte de badges que aumentam o dano dele quando ele tá com HP baixo, e derrotar um boss em um único pulo. Então, vocês chegaram a comentar aí da plateia, o que, que é exatamente a plateia nesse jogo? O que ela faz? Por que, que ela tá ali? Qual é a razão de história de existir uma plateia? Eu sei que vocês que ela interage na luta com o jogador, mas qual é a historinha por trás disso? Eu acho que a historinha da plateia ali, João, é mais... Não é a questão da história em si, de verdade, né? É mais uma questão, vamos dizer assim, subjetiva do jogo mesmo, porque quando você entra na batalha, vira um espetáculo, né? O cenário é todo um espetáculo, como eu falei, abre as cortinas, tem a plateia que chega ali, que aparece, tem o teatro em si, tem todas aquelas, aquele cenário falso que fica por trás, igualzinho teatro. Então ele é um espetáculo que acontece quando entra na batalha. Aí tem essa interação dos personagens, que eles vão na plateia, e você precisa fazer combos perfeitos, golpes perfeitos. Inclusive, quando você começa a falhar, você começa a tomar dano, ou você erra os combos perfeitos, assim, você perde personagens. Eles começam a se retirar. Tipo assim, não tô gostando dessa batalha aqui, esse espetáculo aqui tá muito fraco, vou pra outro. E quanto mais personagens você tiver nesse espetáculo, mais benefícios você tem. Você só tem que tomar cuidado que diversas vezes aparece um personagem ou outro ali, meio traidor, que vai atacar uma pedra, que vai jogar alguma coisa em cima do Mario, sabe? Muito bacana.
eu não lembro se tem alguma coisa que siga isso. Eu sei que no início da história começa com as cortinas se abrindo e alguém contando a história. Não sei se tem alguma relação. O divertido disso da plateia também é que acaba sendo uma coisa bem teatral. Você percebe ali que, ah, nossa, você tá limpando o burger, você pode ser mais propenso a culpas, porque ele fica num vilarejo de culpa, eles assistirem a sua batalha. Ou se você estiver na Great Boggly Tree, você pode ter uma audiência ali de punis, ou até mesmo de ex-nauts que estão atacando a árvore. Conforme você vai subindo de level com Mario, se eu não me engano, a cada 10 levels, o seu palco ele vai expandindo, você consegue mais lugares para mais pessoas assistirem, o seu palco pode fazer mais coisas para te ajudar. De vez em quando você pode até ter algumas participações especiais ali no palco, se você ficar prestando atenção, até mesmo o Luigi pode aparecer ali para acompanhar as batalhas do irmão. Tem alguns bosses também que interagem com a plateia. Por exemplo, logo a primeira boss, o primeiro capítulo, a Rooktail, tem algum momento que você quase derrota ela, mas ela vai lá e come metade da sua plateia pra recuperar HP. Por mais que essa plateia ela não tenha ali exatamente um motivo por si de existir, eles ainda estão ali sempre interagindo, eles não são apenas ali decoração. Então, Guilherme, a plateia pode não ter uma função, mas mesmo assim o jogo tá o tempo inteiro te instigando a deixar essa plateia feliz. E você vai dar o seu máximo para que ela se divirta. Mas é engraçado que, agora parando para lembrar, no capítulo 3 do jogo, Glisspeach, é até interessante porque você acaba indo lá para um ringue de luta, e então daí você acaba meio que tendo uma plateia mesmo, porque o Mario ele acaba fazendo batalhas de exibição. Mas é, o jogo tá sempre ali incentivando você a fazer alguma coisa para a plateia, para que eles respondam ali para sua batalha e todo mundo possa aproveitar ela. Então, o Tibas, no caso, ela tem função sim. Ela não tem uma história aparente, por que ela se torna, mas na verdade, na parte do gameplay, ela tem muita função, na verdade. Porque quanto mais a plateia você tiver, na verdade, começando do início, ela primeiro te faz você querer usar golpes perfeitos. Porque a partir do momento que você usa esses golpes, aperta os golpes perfeitos, apertando o botão no momento exato, tanto na defesa quanto no ataque, você traz mais plateia. E quanto mais plateia você tiver, e você fizer esse golpe perfeito, você recebe mais energias para os seus poderes da Star, que são os especiais. Cada estrela que você pega do boss, você precisa, no início desse jogo, você precisa de 7 estrelas. E são as 7 estrelas que vão te ajudar a abrir a porta milenar. Então, nesse caso, cada estrela que você pega, você recebe um poder especial. Então, para você recuperar esse poder especial, recarregar ele, poder usar ele outras vezes na batalha, quando você usa esses golpes que acertam perfeitamente, ou a defesa também, pega nessa parte mais perfeita, estimando essas estrelinhas pra você que vão carregando esses poderes especiais. Então ela tem a função, e esses poderes especiais eles são muito bons pra usar, principalmente contra os bosses. Então a plateia tem toda essa parte aí, e tem a parte que a plateia ataca as coisas nos inimigos, ataca as coisas na gente, às vezes ajuda, às vezes atrapalha. Tem o cenário também que às vezes atrapalha a gente, atrapalha o inimigo, entendeu? Então tudo aqui tem uma função no gameplay, toda parte. E é isso que eu acho que o Thousand Adolly faz mais perfeito do que qualquer um jogo do Paper Mario. E bom, a gente tá aqui falando coisas boas e coisas boas e coisas boas do Thousand Adolly, porque ele é aquele ali, ele é o queridinho da academia, mas ele ainda tinha ali seus problemas. Uma coisa que muitas pessoas reclamavam ali bastante, pelo menos da versão de GameCube, é que o jogo tinha uns momentos que ele realmente se arrastava, ele fazia você ficar indo e voltando. Indo e voltando de lugares ali, quase como se fosse pra você ter mais um pouquinho de tempo de gameplay. Isso acontece bastante, por exemplo, ali no capítulo 4, no qual você precisa chegar num vilarejo, aí você vai pra uma mansão, você volta pro vilarejo, você vai pra mansão, você volta pro vilarejo mais uma vez. E umas coisinhas assim que acabavam meio que diminuindo um pouco o jogo, mas algo interessante é que a versão Switch acabou fazendo umas pequenas adições, e uma delas foi justamente colocar alguns warp points, tanto entre vilarejos ali de uma maneira mais próxima, como também nesse capítulo, que é até um tanto infame por causa desse backtrack, pra conseguir fazer com que a sua experiência ela seja um pouco menos você se vai e vem. Então, se vocês não tiverem jogado ali a versão de GameCube, essa de Switch é a versão definitiva. Eles realmente ele deram um jeitinho em uma das partes mais chatas do jogo. Então, acho que agora sim dá pra gente conseguir alçar o Thousand Year Door.
pra o melhor jogo da franquia. Eu não fui muito longe nesse jogo, no Thousand Year Door. Bem, acho que um ou dois dias antes de a Nintendo anunciar esse jogo pro Switch, o remake, eu tinha jogado, tava jogando a versão do GameCube. E caramba, como eu já achava esse jogo bonito, né? Muito colorido, e ficava pensando, se isso aqui tivesse uma versão em alta definição pra ter um brilho maior, seria excelente. E aí vem a Nintendo e anuncia. E o jogo no Switch, principalmente se você, ouvinte, puder jogá-lo na tela OLED, tá muito bonito. É, hoje em dia, só nessas duas plataformas que se pode conseguir jogar esse jogo, no GameCube, e aí se você tiver um Nintendo Wii, pode por retrocompatibilidade, tendo a mídia física. E esse remake no Nintendo Switch. Passando para o próximo jogo, temos um que é meio que me parece ser o esquisitão da galera. Não sei se vocês concordam. Nós temos o Super Paper Mario, que foi lançado para Nintendo Wii, tá até hoje apenas nele. É, ele tinha uma mecânica bem interessante, que era aquela de mudar a perspectiva de jogo. Era um jogo em papel, tudo feito em papel, assim como os jogos anteriores, mas que era em três dimensões. E ao apertar um botão, o jogo mudava e ficava em duas dimensões. E dessa forma você conseguia interagir diferentemente com o cenário, a depender do que tinha ali. Então, digamos que você chegou, estava em 2D, chegou numa parte que tem uma parede impedindo você de passar. Você aperta o botão, o jogo passa para 3D, e é só você passar por trás dessa parede e voltar para 2D para continuar o jogo. Achei isso muito interessante. Alguém tem algum tipo de experiência com Super Paper Mario? Eu joguei ele, achei muito, muito maneiro. Eu acho que dos que eu comecei a jogar primeiro foi ele. Eu comecei pelo Super Paper Mario Wii. Na época eu tinha acabado de comprar o Wii. E ele veio com Super Paper Mario Wii, Twilight Princess. Eu não lembro se... Não lembro qual jogo que eu tinha quando eu comprei ele. Eu acho que era Super Smash Bros. E caraca, quando eu botei aquele jogo na minha televisão, eu fiquei alucinado, porque o jogo era muito bonito. E quando você troca essa perspectiva que você tá falando, tipo, caraca, nossa, era uma inovação, era uma coisa muito diferente, que eu não tinha visto em jogo nenhum até então, né? Você tinha forma de se esconder dos inimigos só de trocar de dimensão, né? Você entrava naquela dimensão 2D e o inimigo que tava em 3D ali na tela, ele ficava fininho, igual papelzinho, e ele já não te enxergava mais. É, sem contar também o personagem que te acompanha, muito carismático, você vai conseguindo esses personagens que vão te acompanhando na aventura, falando com você, mas aí no Super Paper Mario Wii, você não consegui ter o mesmo carisma que eu tive com Thousand Year Door, por exemplo, sabe? É, não sei se era por causa do estilo mesmo do personagem que te acompanha, eu não sei se o jogo não buscava tanto esse carisma, mas enfim, de qualquer forma foi um jogo muito bacana, um jogo muito inovador pra época, e ele perdeu a parte RPG, que eu acho que foi o que mais prejudicou o Paper Mario, o Super Paper Mario, né? Eu acho que essa mudança de batalha, de estratégia, ela fez com que ele se tornasse esse patinho feio na série, na franquia. Porque, assim, ele foi o primeiro, né? Então, coitado, ele teve que receber essa fama do Paper Mario ruim, do Paper Mario que não tem uma batalha bacana, não tem um RPG. É, se tornou uma plataforma, né? O jogo se tornou um jogo de plataforma. Ainda assim, eu gosto muito dele. Eu perdi esse jogo, o Super Paper Mario do Wii. Se não me engano, acho que meu irmão emprestou alguém e a pessoa não devolveu. A gente mudou de cidade e eu acabei perdendo ele e o Mario Galaxy. É, eu ainda quero muito comprar o jogo original do Super Paper Mario, mas eu acho muito caro. Porque eu gostaria muito de rejogá-lo, sabe? É um jogo muito bacana. E a história dele também é muito legal. Eu acho legal. Eu gosto do estilo que ele fez. De novo, né, a Peach, blá blá blá, mas da forma que eles fizeram também, acho que tá bem bacana. Eu acho interessante ali que o Super Paper Mario, ele realmente foi um risco ali da Nintendo, porque eles têm ali aquela série que é conhecida por ser um RPG de turno, e então eles chegam ali e pensam, e se a gente jogar fora tudo isso do combate da RPG em turno e transformar ele em um jogo de plataforma? De começo, eu sei que eu estranhei bastante, mas... Até que eu acho que eles conseguiram se dar bem com isso. Acabou perdendo muito ali no combate, que todo mundo ama da franquia, mas... Ainda assim, é um jogo muito divertido, em especial ali... Por eles explorarem bastante isso do 2D com o 3D. É engraçado ver essa evolução na série Paper Mario ali do
quanto eles usam isso do jogo ele ser feito de papel. Porque no Paper Mario 1, parece que era apenas mesmo opção estética. Uma coisa ali, ah, nossa, uma história meio como se fosse um conto de fadas. A gente passa pro Thousand-Year Door e ele já começa a brincar um pouquinho mais com isso. Você pode dobrar o Mario em um aviãozinho, em um barquinho. Você pode virar ele de lado pra ele passar ali em umas coisinhas. Mas ali no Super Paper Mario, com essa mecânica de troca de 2D e 3D, eu acho que eles atingiram ali um ponto muito legal. Outra coisa que eu acho interessante do Super Paper Mario é que eles acabaram indo ali na parte da história e realmente eles, acho que eles conseguiram dar um passo além da história do The Thousand-Year Door. Que, ah, você começa ali salvando o Bowser da Peach, no Thousand-Year Door você luta contra um demônio ancião, e agora no Super Paper Mario você tá lutando contra o fim do universo. Você vê um buraco negro que foi criado no começo do jogo, que ele tá crescendo cada vez mais. Eu não sei, ele passa assim uma sensação de urgência, de que você realmente precisa fazer alguma coisa. Tanto que eu acho muito engraçado que tem algum momento do jogo que parece que o buraco negro ele simplesmente vai lá e absorve tudo. E aí você fica tipo, meu Deus, o que, que aconteceu? O Léo comentou ali sobre os companheiros ali do Mario nesse jogo, os Pixels. Eu acho que a coisa que mais pega neles ali, comparado com os outros companheiros da franquia é o quê? Que eles parecem passar mais energia, já que eles foram criados apenas pra serem uma ação, eles não são um personagem em si. Sei lá, quando você vê um belo Thousand-Year Door, ela é uma Goomba, mas ela é estudiosa, ela tá cursando a universidade. Você pega um Koops, você vê que é um Koopa ali um pouco covarde, mas que ele tá tentando ser um pouquinho melhor pra namorada dele. Você vê ali a Watch do Paper Mario, que ela é um bebezinho, ela é meio novinha, mas ela tá pronta ali pra te ajudar. São todos personagens ali que tem alguma característica, mas aí você vira pros Pixels e, sei lá, deixando um ou outro de lado, eles são apenas ali, ah, olha só, eu existo pro Mario conseguir jogar uma bomba. Eu existo pro Mario conseguir passar por cima de espinho. Então é isso, eu acho que eles acabaram pecando um pouquinho, mas na parte ali da história, dos personagens em si, e não só dos Pixels, eu acho que eles acertaram muito. Os vilões, eles são muito interessantes, eles conseguem usar ali bastante essa estrutura do jogo de plataforma como se fosse um jogo convencional do Mario pra contar a história ali. Esses ritmos de 4 capítulos, você explora vários mundos diferentes, então você consegue, ainda que seja um jogo com uma direção artística um pouco estranha, ir pra lugares assim muito legais. Acho que um dos pontos que eu mais gostei do jogo é quando o Mario morre, ele acaba indo pro lugar onde as pessoas vão quando elas sofrem o game over. É um tipo de coisa que eu nunca imaginaria ver no jogo Mario na minha vida. Mas é, o Super Paper Mario foi um risco, foi uma coisa ali bem diferente, mas eu não acho ele completamente esse patinho feio. É um patinho estranho, mas não necessariamente um patinho feio. É, Leandro começou a contar uma história bem legal ali de Super Paper Mario, que legal, que sensacional aquela mecânica, e acabou dizendo que perdeu 2 jogos de Mario. Eu quase chorei aqui por você, Léo. Meus sentimentos. Por sua história. É, e Guilherme, será que essa mudança no sistema de batalhas não foi porque a Nintendo já tinha outra série de RPG de Mario, que era o Mario e Luigi? Então talvez a minha impressão é que eles começaram a fugir do RPG por causa disso. E pra ser sincero, eu gosto dessa ideia que a Nintendo tem em várias séries dela, de a cada iteração buscar sempre uma novidade, sempre algo novo. Não sei se isso é uma determinação da própria Nintendo, no caso do Paper Mario, ou se vem da Intelligent Systems, que é quem de fato desenvolve. Então, o pior é que é difícil até da gente conseguir imaginar se realmente foi porque tinha uma outra série mesmo de RPG do Mario, mas eu não sei, o Wii também foi ali uma época no qual, ah, controle de movimento, nós estamos inovando, nós estamos fazendo gameplays ali bem diferentes pra conseguir acompanhar o Wii. E, bom, a Nintendo, ela gosta de tomar alguns riscos de vez em quando, né? Por mais que tenham ali algumas franquias, alguns jogos que eles gostem ali de ficar naquele arroz com feijão, tipo, manter uma coisinha ali simples. De vez em quando eles jogam ali uma bola curva pra ver se ela acaba pegando. E, bom, nem sempre ela acaba pegando, às vezes ela acaba pegando uma coisa muito nichada, mas é interessante que eles não tenham esse medo de pegar uma franquia que já tá estabelecida, jogar a mesa pro alto e tentar fazer uma coisa completamente diferente. Bom, e alguém aqui gosta de adesivos? Porque na sequência nós temos Paper Mario Sticker Star, que foi lançado para o 3DS. E esse daí fugiu bastante da questão do RPG. E aparentemente
O jogo se resume a coletar adesivos? Como é essa história, Leandro? É, aí tem uma historinha que parece muito com a história do Mario Galaxy no início, né? Que tem um evento, e esse evento com a coroa e tal, vai trazer alguma coisa ali dentro, e o Bowser chega e ele acaba absorvendo esse poder, ele fica com a coroa mestre, e foge, né, com a princesa e tal, e você... Aquela bobeira de sempre, né? Aquela bobeirinha, aquela historinha mais boba de sempre. Então, nesse caso, o que acontece? O Mario tem que ajudar os dudes que estão todos colados na parede, todo mundo virou sticker, era amassado e tal. É muito bacana. A gente tem que entender um ponto. O jogo foi feito para o Nintendo 3DS. Cheio de limitação, um hardware muito fraco. Na época não existia nem o New 3DS, nem era o 3DS convencional. E no máximo, se tiver, ele tinha uma tela maior. Ele tinha que fazer o efeito do 3DS, que era uma coisa que ele estava um pouco mais pesado, o jogo. E ele pegou um sistema diferente, ele pegou um sistema por fase, no mesmo estilo do Super Mario World, né? E muita gente virou a cara pra isso, ele ainda tinha os mundos dele, mas ele tinha que passar por fase. Só que a batalha dele peca muito. Assim como o Super Paper Mario, o Paper Mario Tricky Star tinha uma batalha muito desnecessária. Você não precisava batalhar. Você pegava os seus poderes através de stickers que tinham colados pelos cenários. Você puxava os stickers mesmo na parede, o adesivo, né? E você coletava eles. E as batalhas acabavam mais te atrapalhando do que tudo, porque você só ia perdendo esses stickers. Quando você chegava no boss, às vezes você chegava com poucos stickers e você se dava mal. Mas ele é um jogo muito carismático, assim, você não tem vários personagens que te acompanham também como os outros, ele só tem um personagem. Eu esqueci o nome do NPC que te acompanha, do Sticker Star. Não sei se alguém lembra, mas eu gostei dela. Eu achei ela muito bacaninha, muito, muito, muito legal. Já não era a Kirsty, né? Eu acho ela muito bacaninha, muito doida, muito doida. Eu acho que ela tem personalidade, eu acho que ela ajuda na história, no crescimento do Mario. E ela tem alguns poderes, por exemplo, que eu amava, que eu adorei nesse jogo. Que aproveitava o 3D assim, de forma fenomenal. Que você chega na parte do cenário, vou dar um exemplo logo do início do jogo, e você vê que tá faltando uma ponte pra atravessar. Então você não tem como chegar do outro lado, você não tem como se locomover por outra forma. Nesse caso, você entrava num modo com a Kirsty, que você saía, você quebrava a quarta parede, e você pegava o adesivo da ponte, e você mesmo cola, cara. É muito legal, porque o Mario ele fica assim, como se você estivesse segurando o Mario, e você vai colando, sabe, nesse caso, a ponte ali no lugar, e quando você volta, a ponte fica certinha lá, e você consegue atravessar. Tem outros também, como um bode, você encontra um bode mesmo, tipo uma estatuazinha, um negocinho de um bode, você pode pegar ela e levar ela lá e transformar ela em adesivo. Quando você transforma em adesivo, você usa na batalha, cara, é hilário. O bode aparece lá gigantão e mastiga, assim, um bode de papel mastigando os inimigos. Aí tem o ventilador, que é a sobra, tem a tesoura que está cortando todo mundo. Ele é bastante inovador nessa parte dos itens, vai ser muito bacana. Mas sim, ele é muito limitado. A maioria das pessoas que eu conheço não gostam de Kickstarter, mas eu amo. O meu tá aqui, eu não vendo por nada. Vai ficar sempre comigo o Paper Mario Kickstarter. Eu acho ele muito gostosinho. E na época que eu peguei o Paper Mario, eu peguei junto com o meu 3DS XL, né? Que foi bem na época que lançou o 3DS XL. E então foi muito proveitoso pra mim, porque eu não tava com outro jogo pra jogar e eu queria muito aproveitar aquela tela maior. E se fosse pra aproveitar a tela, eu teria que rejogar uns jogos que eu já tinha. Então assim, foi top. Foi o primeiro jogo de 3DS num 3DS XL. Então eu joguei o máximo que eu pude fazer nele, pegar tudo. Gostei muito. Agora vamos deixar a galera detonar com ele. Eu não gostei desse, eu acho que até me traumatizou um pouquinho pra ficar a franquia, me fez. E não querer muito tentar outros, porque esse foi um joguinho do Paper Mario que eu joguei bem rápido, ele no 3DS. Eu peguei só o jogo pra jogar, não tinha ele, né, então peguei emprestado. Não me cativou mesmo e eu acho que a gente tá falando da jogabilidade dele aqui, dessa ideia que a gente tem da franquia tá sempre mudando de jogabilidade. Eu imagino que com o sucesso agora do remake do Thousand Years Door e também da visão do público em geral de um estilo mais clássico para o Paper Mario, do Mario RPG, se eles realmente pretendem continuar mudando muito assim e apresentando jogabilidades drasticamente tão diferentes, pode desagradar muita gente,
em troca de agradar algumas pessoas. Isso aí é uma coisa assim que a gente tem que ficar... Acho que todo fã deve ter mente aí na franquia, no, nas próximas versões que vierem aí do Paper Mario, que é um pouco também, né, falando de outro jogo de RPG, que isso acontece bastante também, o pessoal acaba sempre... Alguns agradados, outros desagradados. A série do Final Fantasy, que ele também muda muito de jogabilidade pra cada jogo, e às vezes o fã fica esperando uma coisa mais específica, só que a série não é pra aquilo, né? Então, da parte da Nintendo, talvez o Paper Mario seja essa série que ela quer sempre mudar de jogabilidade, e isso vai agradar uns e outros não. Então, eu particularmente eu acho muito engraçado como o Leandro gostou muito desse jogo, porque eu particularmente não fui muito com a cara dele. A gente teve um momento ali do Super Paper Mario no qual eles tiveram essa mudança de jogabilidade, eles foram pra uma coisa mais platformer. Então, quando eles anunciaram ali o primeiro snippet do Shaker Star, a gente viu aquele combate ali que parecia voltar pra sair de combate em turno. Ali deu um pouquinho de esperança, mas então aí você chega lá e adesivos. Né, sei lá, quando eu particularmente penso em Paper Mario, o que eu penso? Eu penso num combate divertido, em personagens carismáticos, em uma história não tão complexa, mas gostosinha. Então, quando eu viro ali pro Shaker Star, o que que eu vejo? Eu vejo ali um combate que não tem motivo pra existir, porque eu tô apenas gastando itens pra derrotar inimigos, eu não ganho nada. Ele é apenas dinheiro, mas já é um jogo que o dinheiro ele é muito abundante. Eu não ganho experiência, eu apenas perco tempo, perco recursos. Quando eu penso em personagens cativantes, nós não temos personagens cativantes, porque todos eles foram substituídos pelo mesmo exato Toad que passou por uma máquina de Xerox e foi colado pelo jogo inteiro. Quando eu penso ali na história, o jogo ele não tem história. O Bowser simplesmente raptou a Peach e é isso. Não tem muita história além disso. Eles ainda tentam fazer alguma coisa ali com a Kirsty, com os 5 stickers especiais que você tem que juntar. Ah, mas é uma história muito rasa. E eu até entendo ali que por ser um jogo de 3DS, eles fizeram uma coisa ali mais pensada em, é um joguinho ali que a pessoa vai estar jogando quando ela estiver no metrô, quando ela estiver no ônibus, ela só vai ter uns 15, 20 minutinhos, vamos fazer uma coisinha assim bem picada, mas eu acho que acabou sendo muito ruim pra franquia porque foi um jogo muito fraco. Não é apenas por ser um jogo de 3DS que ele tinha esse passe pra ter sido tão fraco quanto ele foi, porque... Se a gente for ver ali outros RPGs do 3DS, a gente tem muitas coisas muito boas. E ainda que ele não fosse, tipo, completamente assim, um RPG em si, ainda dava pra eles terem se esforçado um pouquinho mais. Não sei, esse jogo pra mim passa aquela coisa de, a gente tem que lançar um Paper Mario, vamos, tipo, soltar isso só pra dizer que a gente fez alguma coisa. Esqueci de fazer o trabalho da escola, vou fazer ele na noite anterior. E aí eu não sei, é pelo menos isso que me passa de energia do Shaker Star, e por isso eu particularmente não sou muito fã dele. E depois do Shaker Star, para o 3DS, que tá preso lá, e isso acontece com todos os jogos pós o Thousand Year Door, ficaram presos na plataforma de origem, temos aí, esse eu tenho um carinho especial por ele, é o Paper Mario Color Splash para o Wii U. E por que que eu gosto dele? Eu não cheguei a jogar tanto, joguei algumas, acho que umas 4, 5 horas dele. Mas nesse jogo, primeiro foi o primeiro jogo da série em alta definição. Isso já torna o jogo mais bonito que eu vi da série. É lógico que veio o Origami King depois, mas o primeiro em alta definição que eu vi foi o Color Splash. E ele tem uma característica muito legal, e esse visual me pega muito, porque além de texturas muito boas que ele tem, de cartolina, daquele... Eu não sei os diferentes tipos de papel, mas tudo é branco. E aí Mario sai com um martelinho batendo no papel, e o mundo, aquele mundo de Paper Mario, vai ganhando cor. E isso eu achei fenomenal, o jogo fica muito bonito. Eu ainda pretendo voltar... Mas vou voltar e jogar toda a série do começo ao fim, mas com foco em terminar esse Color Splash, que é uma coisa excelente na história da série, pelas cores que ele traz.
Um jogo realmente muito bonito, a direção de arte excelente. Eu acho engraçado porque o Color Splash, pra mim, é o que eu queria que o Sticker Star tivesse sido. Você consegue ver ainda muito das influências ali do gameplay do Sticker Star, mas eles conseguiram trabalhar um pouquinho mais com elas ao ponto de ser algo mais interessante. Você tem ali as batalhas nas quais você tá ali gastando itens pra conseguir atacar, mas essas batalhas elas não são em vão, você tá ganhando experiência. Você tem ali aquele mundo picotado como o mapa do Sticker Star, mas eu não sei, ele passa uma energia de que realmente é um mundo um pouco mais interligado. Ainda que sejam áreas ali soltas, conforme você vai ali desbravando o jogo, desbloqueando as cores que vão pintando ali o jogo, você consegue ver eles influência de uma coisa que você fez em outra parte do mapa. O Rui, ele é definitivamente mais interessante do que a Kirst. Eu acho ela um pouco sem personalidade, eu não sou muito fã dela. Eu votaria pra ela ser eliminada da franquia. Como o Otimero comentou, ali por ser o primeiro jogo em alta resolução, o Color Splash é um jogo assim bonito. Ali você começa a realmente ver eles trabalhando com as texturas de papel, com tipos de papéis diferentes. Você vê que os prédios eles são feitos ali de dobradura, é uma coisa muito legal de se ver. História, ela ainda não é um ponto ali muito alto, é de novo o Bowser ele acabou se metendo ali em uma... alguma força um pouco maior que ele, virou um monstro, acabou fazendo as coisas que ele sempre faz em todo domingo, né? Mas ainda assim, é um jogo divertido. Eu acho que ele conseguiu acertar um pouquinho mais um humor que tá sempre presente na franquia. Eles trouxeram os Koopalings de volta. A gente sempre gosta quando eles lembram dos Koopalings. Ele ainda passa um pouquinho de nada longe de ser aquele jogo ideal. Mas eu acho que ele foi um bom passo ali depois do Sticker Star pra mim. Né? Quase como se ele estivesse voltando pro caminho ali do que realmente me atraía na franquia. Me deixava interessante pra mim. Eu acho que eu ainda continuo achando que nesse caso do Sticker Star, é porque ele era um jogo de... Um jogo de 3DS, era muito limitado. E é como você falou, todo jogo de 3DS portátil. É um jogo que você tem pra jogar em horas vagas, você tá na rua, você tá em algum lugar e você precisa parar aquela jogatina. Então eu acho que isso fez com que o Sticker Star devesse ser dessa maneira, sabe? É, como você falou, quando ele saiu do Sticker Star e foram para o Color Splash, ele já tava numa plataforma, né? Isso já ajudava bastante a crescer o escopo do jogo em todas as áreas dele. Então, acho que o Color Splash, ele bebe muito do potencial do Wii U. Né? Aliás, era o console com maior potencial até o momento da Nintendo. E ele tinha que fazer isso mesmo, porque vamos pensar assim. O Super Paper Mario do Wii, ele era do Wii. Ele já era um console um pouco mais potente. Foi pro 3DS. Ele regrediu no hardware, né? E ele ainda tinha o objetivo de trazer o 3D, que ocupava muito poder do 3DS. Aí depois ele veio um Paper Mario Color Splash no Wii U. Então isso eu acho que ajudou bastante. Esse jogo eu não consegui jogar. Eu assisti muito, li muita coisa sobre ele, porque muito difícil de comprar esse jogo. Eu não consegui achar a mídia dele. E assim como fazer a coleção dos jogos do Paper Mario, eu queria ter a mídia física dele, né? Não consegui a mídia física dele, acabei não jogando ele. Até hoje eu tento ver se eu consigo comprar ele, mas quando eu acho, eu fui por um preço, assim, muito alto. Então, até o momento, eu não consegui jogar ele, mas eu vi muita coisa dele. Eu acho muito bacana pra quem é designer, né? O Ken, eu, a gente entende muito bem o Color Splash, porque ele trabalha com as cores de RGB pra trazer as cores nos diversos tipos de papéis. E tem a cartolina, tem o machê. Tem o papel de ofício, tem todos os tipos de papel assim que a gente vai encontrando e a gente lembra muito, né, da gráfica, do tipo de coisa. Eu acho que foi engraçado que ele deveria ser, no caso do Color Splash, ele deveria trabalhar um pouco mais com essa parte de papel, né, já que ele tava trabalhando com tinta. Eu acho que eles deveriam trabalhar um pouco mais com essa parte, sabe, acho que ia ficar mais bacana, principalmente pra gente que curte esse tipo de jogo.
Eu acho que seria uma guinada muito boa nele. Mas é isso, né? Ele trabalha com as coresinhas. Se não me engano, são cores. São cores RGB? Ou eles trabalham com a CMYK? Não lembro. Não, começa com as cores primárias, CMYK, e depois você pega a secundária, se eu não me engano. Ah, sim, porque alguns vídeos que eu vi dele, ele tava só com três cores. Já tava com a Red, Blue e Yellow. Então eu não cheguei a ver as cores CMYK. Mas é muito legal como eles trabalham com isso das cores ali, conforme você vai expandindo o mapa. Por exemplo, você tem uma parte do mapa que é o mar, mas o mar ele não é mais o mar porque ele perdeu a cor. Mas então você consegue desbloquear o azul ele transforma o mar novamente em alguma coisa que existe, então você pode explorar aquela área do mapa. Isso é uma coisa que eu acho muito divertido no Color Splash. Léo, você não sabe o quanto eu tava tentando lembrar desse nome. Papel machê. É complicado, né? São diversos tipos de papel. Tem o papel machê, tem o papel cartão, tem o papel físico, aí tem o couchê. São muitos tipos de papéis que você trabalha, e dependendo do tipo de papel, a cor ela fica um pouco diferente, ela pode ficar um pouco mais esmaecida, um pouco mais viva, né? Mas é isso que eu estranhei, que eles não trabalharam com CMYK, né? Porque para impressão a gente trabalha com cor CMYK, mas como eu não joguei ele, eu só assisti um pouco dele e vi algumas coisas sobre ele. Quando as partes de imagem que eu vi, as análises que eu li, eu sempre tinha imagem com as cores RGB, que é mais trabalhado para tela. Mas enfim, o jogo é muito bonito mesmo e eu estou doido para jogar ele. Pena que não consegui até o momento. É, no final da vida do Wii U, na eShop ele estava custando os habituais 60 dólares, o que a gente já acha caro, obviamente, mas a mídia física tava em torno de 500, R$ 600. Tava difícil para o colecionador. Mas seguindo em frente, chegamos finalmente à era Switch, com Paper Mario The Origami King. Esse aí eu joguei por sua causa, Leandro. Você felizmente cedeu aí o jogo através da sua conta. É, também não cheguei a terminar, mas ele ainda consegue ser mais bonito do que o Color Splash. As cores mais vivas. Aquele azul dele é fantástico. O contraste que ele usa com as outras cores. Acho que Paper Mario é muito disso, né? Como a Nintendo consegue usar esse colorido em toda a série. E sempre ser bonito, acho que desde o primeiro, lá no Nintendo 64. O que você acha? Ah, eu acho sensacional, acho sensacional. Eu lembro que quando eles falaram sobre o Origami King, eu pirei, fiquei doido assim pra jogar. Eu queria que o jogo viesse logo. Me deu ansiedade pra jogar esse jogo, porque eu acho ele até hoje um dos jogos mais bonitos do Origami King. Ele é do Paper Mario, no caso, né? Ele é muito lindo, cara. Ele é muito lindo. Ele tem uma ambientação muito bem trabalhada. Já seguindo ali o Color Splash, com os diversos tipos de papéis. As dobraduras. Nossa, as dobraduras, cara. São sensacionais você ver a dobradura acontecendo na sua frente. Os inimigos são todos de origami. O inimigo principal transforma todo mundo no origami, né? Em forma de origami. E a galera que tá contigo é o papelzinho normal, né? E tem também a personagem que fica andando com você. Também é origami. Caraca, é assim. É muito bacana. É divertido demais. O jogo é muito bonito. Tem a história que te faz ficar triste, faz ficar feliz, faz você rir muito, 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 muito. Tem lugares muito lindos que mudam de acordo. Tem um local que eu acho sensacional nesse jogo. De dia, as cores dele são muito vibrantes. À noite, eles trabalham com as cores frias de uma forma tão bonita, tão bonita. Eu parava o jogo a todo momento para poder ficar admirando, sabe, o cenário, o que vinha nele, assim. Pena que, fechando sobre o Game King aqui que eu vou falar, ele tem a pior batalha de todos os Paper Mario, eu acho. Porque além de. É um puzzle, começa com um puzzle e termina com você acertando os ataques como os outros, né? Com modo de ação, apertando o botão para ter um dano maior, uma defesa melhor. Mas a construção do puzzle, ela fica muito irritante, porque você tem muito bonequinho, o bonequinho envolve,
pouco da hora pra aqui e pra cá. E você tem que ficar lutando com ele o tempo todo e você não ganha praticamente nada com isso. Você ganha um monte de moedinha que você acaba usando até com a plateia, que tem uma plateia de toads também nesse jogo. E eles ajudam você a desenvolver o puzzle pra você ficar no inimigo. Às vezes eles tacam pra você um coração, o seu HP, etc. Mas é muito fraco e muito repetitivo. Eu acabei me esquivando das batalhas o máximo possível quando eu cheguei na metade do jogo pra frente. Eu já não aguentava mais quando eu entrava na batalha, já me desanimava muito do jogo. As únicas batalhas que me faziam curtir mesmo o estilo do puzzle, que ele chegava, ele entrava em outro nível, os puzzles eram contra os bosses mesmo. Fora isso, as batalhas eram muito ruins, muito ruins. Outra coisa boa que esse jogo tem são os bosses, são muito lágrimas. E são ferramentas, né, que tem a ver com papel, com por exemplo, a tesoura, o elástico. São bosses assim, muito doidos, assim. Não digo que eles sejam carismáticos, até porque eles não ficam conversando com você muito, é mais o estilo de coisa que ele faz. Mas fora isso, o jogo é sensacional. O jogo é bonito, o jogo tem uma história bacana, se prende, é engraçado, tem, como eu disse, te trazendo diversas emoções ao longo dele. Essa questão da batalha é uma coisa curiosa, porque nesse ponto a gente já até esperava que a série não traria mais elementos de RPG. Mas aquele cenário giratório, e toda vez que você vai batalhar, você precisa meio que resolver um quebra-cabeça, e você precisa ser rápido para poder batalhar, e aquilo é interessante, mas no começo, nas primeiras batalhas, depois de tanto batalhar, meio que você enche o saco, fica de entediado, não aguenta mais as batalhas e passa a tentar evitá-las. Então, eu realmente tenho que concordar ali nessa parte de batalhas contra inimigozinhos menores. Eu não sei, passa uma energia parecida com o que eu sinto com os jogos anteriores, que as batalhas realmente são mais uma perda de tempo do que uma coisa ali que você vai ficar caçando. Quando eu tava jogando Paper Mario 64, Thousand Year, por exemplo, nossa, eu fazia questão de matar qualquer bicho que ficasse na minha frente pra conseguir minha experiência, deixar o Mario mais forte, poder equipar mais insígnias, mas realmente, deixando ali de lado os bosses, as batalhas elas realmente ficam um pouco repetitivas e você tem ali a ferramenta pra você conseguir pular. Você pode pagar pros Toads pra eles resolverem os puzzles pra você, mas eu ainda acho que não é o ideal. Fico um pouquinho preocupado com o que há de sair no próximo Paper Mario quando tivermos ele. Mas agora, se eu pudesse resumir esse jogo em uma única palavra, a palavra seria engraçado. Nossa, do começo até o fim desse jogo, eu acho que eu não consigo ficar com a minha boca parada por um único momento, porque é piada atrás de piada, piada atrás de piada. E todas elas são engraçadas, elas são charmosas. Você tá lá, indo subir uma torre, você tá sendo bombardeado aí pro negócio, você chega lá no topo, você tá lutando contra uma caixa de lápis de 12 cores. Você vai ali pra um parque de Chinatown, não lembro muito bem o que era, você vai lá, encontra uma mulher feita de elásticos, começa a cantar ópera. Você tá lá perdido numa floresta, ouvindo árvores sussurrando, e entre do nada elas começam com um número musical. É um jogo que me deixou rindo ali de momento do começo ao fim. Ele, por mais que ainda não tenha sido exatamente perfeito, ele trouxe muito do charme que eu gostava ali dos primeiros jogos da franquia. Realmente, ainda que o combate não tenha sido tudo aquilo, é um jogo muito gostoso, é um jogo muito engraçado, é um jogo que pode até mesmo te fazer chorar, porque quando ele quer ser emocionante, ele vai te fazer chorar, ele vai te deixar triste. É um jogo que não tem vergonha também ali de fazer uns comentários contra ele mesmo, como por exemplo, o uso exagerado de Toads que eles têm. Mas eu não sei, eu acho que é um caminho ali bom pra franquia, entre o Origami King, esse remake do The Thousand Year Door, agora o anúncio do Mario Luigi Brothership. Eu sinto que o futuro dos jogos de RPG do Mario, talvez eles estejam em um bom caminho. Eles me deixam bem esperançosos. E sabe uma coisa que eu achei interessante no Origami King? É que, bom,
desde a década de 90, a Intelligent Systems estava falando de papel, né? Tudo era sobre papel. Mas nunca tinha falado sobre origamis. E depois de lançar o Origami King, parece ser algo tão óbvio, né? E o resultado ficou tão legal. Realmente, parabéns aí para a equipe de arte, a direção de arte da Intelligent Systems, que fez um trabalho na série como um todo, que eu acho que foi fenomenal em todos os jogos. Se você, ouvinte, tiver a oportunidade de jogar qualquer que seja o jogo da série, nós falamos aqui todos os aparelhos da Nintendo que tem disponíveis jogos Paper Mario, mas se você tiver acesso apenas ao Switch, tente ali o The Thousand Year Door, ou tente o Origami King, que são ótimas opções. Com toda certeza você vai se divertir bastante. Uma pena que, pelo menos até o momento, todos os jogos da série estão disponíveis em inglês. Então, como você precisa ler bastante, você precisa ter um bom nível de outro idioma. Assim sendo, existe ainda um novo jogo, que é o Paper Jam. Mas esse daí já faz parte da série Mario & Luigi, que a gente deixa pra falar em outra oportunidade, quando a gente for falar da outra série, que eu acho também que merece, fica para o próximo episódio. Encerramos por aqui, antes dos avisos finais. Guilherme, Leandro, gostariam de falar alguma coisa? Eu acho que você já acabou de falar tudo, você finalizou bem agora. Tenta jogar um Paper Mario, se puder jogar algum do Switch, o Thousand Year Door, se você gosta de RPG. Se você gosta de aventura, vai no Origami King. Eu acho que são dois jogos que você pode entrar de boa na série e provavelmente vai fazer você querer jogar os outros jogos que traz essa série tão brilhante, tão inovadora e tão bonita de se ver, tanto com história quanto visual e atividade, sabe? Então, quem puder jogar, joga, pode jogar tranquilo que você vai curtir. Se você gosta desse tipo de jogo, eu acho que é uma das melhores pedidas que o Switch tem a oferecer pra gente até o momento. Bom, quanto a mim, eu também deixei esse... Eu deixo esse desejo ali que, caso você tenha oportunidade de jogar alguma coisa da franquia, vocês joguem, porque por mais que seja uma franquia ali com seus altos e baixos muito baixos, como o Sticker Star, ainda assim são jogos ali muito cheios de personalidade, de carisma. Eu acho que tem alguma coisinha ali pra você se divertir com eles. Pois é, aproveite ali esse momento do Switch, esse momento ali de RPGs do Mario. E quem sabe você não consegue descobrir ali uma franquia nova que você goste. Os RPGs do Mario são muito legais e eu acho que todo mundo deveria, em algum momento ali da vida, pelo menos experimentar algum deles. E assim nós encerramos este episódio. Nós temos alguns comentários de programas anteriores, mas como já tivemos muito tempo aqui nesse episódio falando dessa franquia maravilhosa, nós vamos deixar os comentários para o próximo episódio, então vamos juntar aí o que temos, o que vocês deixarem aqui e falaremos no próximo episódio. Mas não deixaremos de deixar uma enquete para vocês votarem lá no Spotify. Qual o seu jogo favorito da franquia Paper Mario? Paper Mario do Nintendo 64, Paper Mario The Thousand Year Door, que está disponível para o GameCube e para o Switch, Super Paper Mario para o Wii, Paper Mario Sticker Star para o 3DS, Paper Mario Color Splash do Wii U ou Paper Mario The Origami King para o Switch. Agora é com você, gamer. Queremos saber quais são as suas impressões sobre esta colorida e divertida série de jogos da Nintendo. Não esqueça de colocar um comentário na página do nosso episódio no Spotify, ou, se preferir, mande um e-mail para nblastcast@nintendoblast.com.br. Este é o Weblastcast, publicado semanalmente nas terças-feiras para você ter um programa novinho para ouvir a caminho da escola, da faculdade, do trabalho, ou até para você fazer a faxina, lavar a louça, do jeito que você preferir. Somos orgulhosamente o podcast do Nintendo Blast, o site em que você encontra notícias, análises, artigos, revistas, dicas e tudo sobre o universo Nintendo que você tanto ama. Te vejo na próxima jogada.
Este podcast foi editado por Alexandre Galvão.